vocês. Bom, no vídeo de hoje eu venho aqui pra poder gravar pra vocês eu fazendo uma slime transparente. Então se você que já quer assistir, vem comigo, bora lá! Eu fiz isso daqui agora, só que eu não gravei pro canal. Eu falei bem assim, eu vou gravar fazendo uma pro meu canal, né? Então bora fazer uma. Já vou lá pegar os produtinhos e já volto. Gente, já peguei os produtos, a cola transparente, a bolinha de isopor, bolinha micro de isopor, aqui, não sei se dá pra ver, aqui, dá pra ver, corante e o ativador que já tá aberto, ó, por causa que eu fiz aquele slime. Então, bora, esqueci, lantejoulas e miçangas. Então, bora começar. Vou começar colocando a cola. Pronto. O corante. Eu tô com medo de colocar. Vou colocar aqui embaixo, porque senão vai cair muito. Botei. Vou misturar agora. Agora eu vou colocar lantejoulas. Gente, eu não comprei, eu coloquei que tinha aqui em casa. Ó, gente, agora eu vou colocar a bolinha de isopor micro aqui. Pronto. Ficou assim, gente, tá ficando assim. Olha aqui como ficou. Tá ficando, quer dizer, né? Agora eu vou colocar o ativador, eu já vou ativar ela. Então, vamos lá. Tem um bichinho aqui. Tá atrapalhando minha gravação. Sai daqui, bichinho. Sai. Coloquei aqui já o ativador. Vou colocar mais. E esqueci de botar água. Vou botar, né? Esqueci de botar água. Botei a água. Vai ficar muito boa. Nessa rosa eu não botei água, porque eu esqueci de botar água. Mas olha aqui. Gente, ela vai demorar um pouquinho pra ativar. Então, quando ela estiver totalmente pronta, quer dizer, quase totalmente pronta, eu volto com vocês, beleza? Já volto. Está quase pronta, ó. Quase pronta. Ainda não tá totalmente pronta. Vamos mexer. Mexer. Bom, gente, ela vai demorar mais. Então, eu vou ativar ela e quando ela estiver pronta, eu volto com vocês, beleza? Já volto, meu colar. Já volto. Gente, agora que eu percebi que eu não mostrei pra vocês que eu coloquei a cola transparente, porque não deu, porque esse pote não é transparente, ó. Mas no próximo vídeo que eu fazer com slime, eu pego um pote transparente pra vocês verem melhor, porque em todos os vídeos eu faço com esse pote e nunca dá pra vocês verem, né? Só com a cola branca que dá pra vocês verem. Mas, ó, já pegou o ponto. O pote tá limpinho. Deixa eu colocar esse pote pra lá. Olha como ela ficou boa. Ela ficou melhor do que aquela, porque eu não coloquei água naquela. Mas, ó, tá fazendo flip, ó. Muito boa. Deixa eu abaixar mais o celular pra vocês verem melhor. Aqui no chão. Deixa eu colocar mais pra baixo. Acho que assim tá bom. Ou vai cair? Não, tá bom. Eita, peraí. Tá grudando um pouquinho na mão. Mas olha isso. Fazendo clique, tá esticando, tá fazendo bubble pop. Tá muito bonita também. Olha aqui as bolinhas de isopor pequena. Vocês vão pra ver? Não. Aqui é bem pequena e não dá pra ver. Mesmo que foque o celular, não vai dar pra ver porque é bem pequena. Muito boa. Eu acho que eu vou até colocar um pouquinho de água nessa rosa, que ela tá um pouquinho dura. Eita, molhou aqui o chão. Gente, ela não vai resolver porque eu tinha que colocar quando ela tava sendo feita. Mas tudo bem. Ela tá boa mesmo. Ó, essa daqui também tá. Mas foi isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva aqui no canal. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, gente!